Fala galera, agora sim, hein? Voltamos de vez. Como é bom voltar a pedalar, hein? Tá louco. Quase 3 meses aí sem pedalar direito. Viagem, problema de família, lesão, caí, quebrei uma costela usando a bike compartilhada. Mas é isso aí, né? Ciclismo é um eterno... Tô voltando. Provavelmente você já falou essa frase e já ouviu dos seus amigos também muitas vezes, não é não? Então é isso aí, é sobre isso que a gente vai falar hoje. É o tema do vídeo de hoje, saiu o sol. E eu aproveitei para tirar a bike de casa e fazer um rolê também. Faz tanto tempo que eu não saio que eu até peguei o caminho errado aqui, porque na verdade nós vamos para a praia. A gente tem pouco tempo de luz nessa época do ano, então 5 horas, 5h20 já era, não tem mais luz, então vou voltar para casa que esfria pra caramba. Agora tá 13 graus e tá sol, né? Daqui a pouco vai estar menos de 10, com certeza. E hoje nós temos um convidado surpresa aí. Ele nem sabe que vai participar do vídeo, porque eu não falei nada. Mas vamos chegar junto e ver se ele topa aí participar, porque é um cara também que tá voltando aí a pedalar depois de uma lesão. E eu acho que ele já começou fazendo coisa errada, né? Mas vou perguntar pra ele, vamos ver o que ele vai dizer, né? Vou explicar para vocês como é que é a melhor forma que eu vejo de você voltar a pedalar, seja por causa de uma lesão, seja porque você ficou muito tempo afastado por um problema de família, trabalho, não conseguiu encaixar seus pedais aí, mas nós vamos falar sobre isso e vamos encontrar a saída aí para todo mundo conseguir voltar, né? Porque o ciclismo é isso aí, né? É um chicletão, um eterno vem e vai. Aí ó, tá ligando. Bom, eu queria ter voltado a filmar antes, né? Mas não tinha como. Se você já quebrou a costela, sabe já a chatice que é, né? Até pra dormir é ruim, não tem muito o que fazer, então o negócio era esperar mesmo, né? Esperar melhorar pra poder poder curtir aí, né? Mas no meu caso, então, eu fiquei 4 semanas sem nenhuma atividade física, nem levantar as compras do mercado eu podia. Então 4 semanas completamente parado, né? Mas independente da lesão que você tenha, quanto tempo você fica parado, 1 mês já pode ser bastante coisa, né? No caso igual a minha. Mas não importa, importa que quando você volte, você tem que voltar muito na boa. Mas muito na boa mesmo. Tem que ser gentil com o seu corpo, né? Que aí não tá esperando, né, algum esforço físico, você pode até gerar uma outra lesão por causa disso, né? Opa! Opa! É, se tá saindo, eu saio correndo, né? Já tá ofegante, hein? Controle? Não, eu tenho a mão mesmo. Olha lá, galera. Esse aqui é o Ginter, hein? Aí, galera. Tá, já tá ofegante aqui, ó. Acho que ele tá indo um pouco além do... Ou não? É, tamo um pouquinho. Tamo fora de forma, mas... Tamo aprendendo, como o Luiz disse, a tratar o corpo com carinho. Olha lá. Então, essa semana eu já diminui um pouco, que eu tava dando demasiado esforço. O tema de hoje é esse aí, né? Saber voltar na boa pra poder voltar bem, né? E eu vou perguntar pra ele que história foi essa aí de... Quanto que foi o seu primeiro pedal? 80 quilômetros? É, depois de 3 meses sem pedalar, me deixei levar pela emoção. Fui ali na praia aqui, peguei esse passeio de Barcelona, fui até Malgrado, quase a Blanes, e voltei. No outro dia doía até a alma. Ah lá, você emocionou, né? Você emocionou, fez mais do que... deveria ter feito, mas tudo bem, já tá corrigindo aí, né?
Bom, tem que dar um desconto, né? Porque às vezes com uma estradinha dessa aqui, quem é que quer voltar para casa, né? Você quer continuar pedalando aí o máximo que der, né? Mas é o que a gente tava falando. Não adianta você forçar demais no começo. Pode até ter uma lesão aí diferente da que fez você parar e acabar te tomando mais tempo aí de gancho. Tem que esperar mais ainda. Mas diz aí. Não, para mim com certeza foi talvez um excesso, porque eu vim exatamente de uma lesão. Eu tava querendo desculpar aqui com o Luiz, mas não tem desculpa. Fazer o dobro do volume, não. Não tem nem como. Não dá para passar pano, não. Então, é verdade. Então, as duas coisas mais importantes no treinamento é saber equilibrar essas duas variáveis, volume e intensidade. Se uma delas estiver desequilibrada, a outra vai desequilibrar com certeza. Então, dou razão aí para esse erro e vamos ver se a gente aprende com o erro, né? A gente está voltando depois de 6 meses quase parado. Então, é uma experiência nova também aprender com os nossos limites, que os limites de antes da lesão são diferentes dos que eu tenho agora. Então, muita paciência agora e muita consistência fazendo as coisas da forma que tem que ser feita, não da forma que a gente quer, na emoção, vamos lá, vamos lá. Assim não funciona. Isso é muito comum, né? Não é privilégio dele. Eu já fiz várias vezes e acho que vou fazer ainda várias. Mas a grande diferença de voltar e começar é porque a sua referência é outra, né? E aí você tem aquela memória de quando você tá bem pra caramba na bike e um pouco de ansiedade de querer voltar rápido. Mas tem que segurar, né? Tem que controlar pra poder voltar bem e não ter nenhum tipo de lesão por conta disso. E aí, tá frio? Tá, as mãozinhas estão geladinhas. 8 graus aí. E eu tô com um pouquinho de frio, eu tô só com uma manguinha. A gás ali mal. Agora tá frio de verdade aí. 8 graus na descida. É bem úmido aqui. Tá fácil não, mas vamos que vamos. Bom. É isso aí, né? Tá entregue aí o pedal de hoje, valeu. Valeu. Obrigadão. Tamo junto. Foi massa, deu pra curtir um pouco. Tamo aí os dois voltando, cada um buscando aí o ritmo fácil, né? Pra poder começar, voltar na manha e curtir, né? Agora tá inverno, né? Chegando inverno, tá 8 graus já, frio pra caramba. São 5h20 da tarde, já tá escurecendo. Então nós vamos tocar pra casa. Aproveitando aí que a gente vai fazer uns vídeos mais técnicos nessa parte do inverno, eu vou começar a colocar para vocês aí, sem custo nenhum, não precisa pagar nada, não precisa se cadastrar em nada, tá aí o link na descrição do vídeo. Pega aí essa planilhinha para você começar a voltar seus treinamentos numa boa e deixa sua mensagem aí se você gostou, se você quer mudar alguma coisa. Se você não gostou, manda lá também que a gente vai ficar feliz em ver sua mensagem e a participação no canal. É isso aí, Guinter. É isso aí. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado, Aeroporto Ciclismo. E é isso. Vamos usar o que o Luiz disponibiliza para nós aí, vamos começar a planejar já que o ano que vem já está quase aí, a gente tem que começar a planificar bem para voltar a top o ano que vem. O ano que vem a gente vai voltar a estar na forma ou melhor do que estava o ano passado. Então, aí estamos. Esse é o plano, né? Esse é o plano. Valeu, galera. Valeu. Até a próxima aí. Já me despedi do Guinter aí, agora é hora do rush. Tô ferrado aqui, vou rasgar a bíblia e vou ter que acelerar para andar no meio dos carros, não tem jeito não, bora! Sei lá. Vamos, Vitinho! Org. Viu o pique? Porra! Gostei, gostei! Você viu, mano?